Tá, vamos para mais uma. O sargento da PM foi morto com tiros de fuzil em Cabo Frio. Paulo Henrique Cardoso está ao vivo. Paulo Henrique, é mais um atentado à sociedade, né? Porque eu repito e não vou parar de dizer, e não pode se esquecer, cada vez que um policial é morto, é a sociedade inteira, é o Estado que é atingido, né? E a gente fica imaginando a dor da família também, com um crime desse tipo. Exatamente, Fachel. Bom dia para você, bom dia a todos. A Polícia Civil está investigando esse caso. Inclusive, a gente está bem ao lado da delegacia. Esse carro branco, gente, foi o carro usado pelos criminosos nesse atentado ao policial militar. E logo atrás tem um carro vermelho, que era o carro onde o sargento da Polícia Militar, Luiz Paulo Costa Silva, de 39 anos, estava. A gente tem uma foto dele para mostrar aí para vocês. Ele estava há 18 anos na corporação, desde 2002, e foi morto aqui em Cabo Frio, no bairro do Braga, numa avenida bem movimentada, ontem de manhã, domingo de manhã. Ele estava saindo do serviço, gente. Segundo as investigações da Polícia Civil, bandidos emparelharam esse carro branco que você viu na frente do carro vermelho do policial militar e simplesmente desceram, fizeram diversos disparos e fugiram. Ele foi atingido por pelo menos 9 tiros de fuzil e pistola calibre 9mm. A Polícia Civil, claro, trabalha com a grande linha de investigação de execução. Foi uma execução que aconteceu. Esse policial militar trabalhava há 18 anos na corporação, era lotado aqui no 25º Batalhão de Cabo Frio. A Polícia Civil está investigando esse caso. São diversas marcas de tiro pelo carro que foram deixadas por esses criminosos que fugiram. Depois dessa ação dos criminosos, a polícia fez uma operação aqui na cidade, conseguiu encontrar esse carro que você viu e dentro dele havia roupas de camuflagem, roupas camufladas e muita munição. Esse carro foi apreendido, já passou por perícia. A gente conversou com o delegado responsável pela investigação. Vamos ouvir o que ele disse. Nós tomamos conhecimento após a morte do sargento que existia um comentário na rede social falando que ele seria um possível alvo. Nem nós, nem a Polícia Militar tínhamos conhecimento disso anteriormente. A partir da morte dele, alguns comentários muito infelizes foram feitos na rede social, inclusive alguns fazendo apologia ao crime. E todas essas pessoas serão indiciadas. Pois é, pessoal, lembrando que o sargento Luiz Paulo, ele é o segundo policial militar morto aqui na região dos Lagos, o segundo do 25º Batalhão que é morto por aqui. Na semana passada, um outro sargento também foi morto a tiros em Arraial do Cabo durante uma operação. A Polícia Civil está investigando e ontem mesmo o portal dos procurados do Disque Denúncia divulgou um cartaz que você vai ver aí procurando quem matou o sargento Luiz Paulo. Quem tiver, gente, qualquer informação pode vir à delegacia de Cabo Frio ou então ligar no Disque Denúncia. O número vai aparecer para você, é o 21-2253-1177, repetindo, 21-2253-1177. O anonimato é garantido. Se você viu qualquer coisa, testemunhou qualquer coisa, pode ajudar nessa investigação desse crime bárbaro aqui na região dos Lagos. Fachel, eu volto contigo.